Alguém que você amou ainda está perto. Mas antes, peço que você se conecte comigo para que isso tenha efeito. Clique no coração ao lado, até ele ficar vermelho, e escreva aqui nos comentários: eu aceito. Sua intuição é a ponte entre vocês. Confie que o universo já está te guiando. Compartilhe este vídeo e observe. O próximo sinal que vier da natureza pode ser um pássaro, uma rajada de vento, um raio de luz. Ele confirmará que você está sendo ouvido. Eu sou a cartomante. Que a serenidade do além o envolva.